É, galera, vamos lá para mais um vídeo aqui no canal. Praia de Camborizinho, galera. Aí. Que lindo, hein? Você tá conhecendo aí a praia de Camborizinho, que lindo. Do lado de lá é Cambori, galera. Deixa o seu like aí para fortalecer o canal. Inscreve no canal para fortalecer. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Um rolezinho pra vocês estarem vendo como que é, galera. Aí, que lindo, hein?